Portanto, neste primeiro embate após a retoma, tivemos aqui algumas dificuldades que são notórias e, em particular, aqui na região de Lisboa e Vale do Tejo. A expectativa é que o inverno vá ser complicado. Nós sabemos que, tipicamente, no inverno, fruto da gripe, enfim, das baixas temperaturas, os nossos serviços de saúde tendem a estar sobrecarregados e, algumas vezes, com dificuldade mesmo na resposta. E, portanto, se nós enxertarmos nessa realidade aquilo que é uma pandemia, podemos ter aqui uma dificuldade adicional e até se atendermos a que os sintomas da gripe e da Covid-19 são muito semelhantes, vamos ter aqui alguns problemas. E, portanto, importa antecipar a situação. Também dizer que há aqui algumas medidas genéricas que também vão ajudar a controlar a gripe, ou seja, aquilo que são agora os nossos comportamentos do ponto de vista da higienização das mãos, do distanciamento físico, da utilização da máscara, são tudo medidas que também ajudam a reduzir a disseminação da gripe. Portanto, nesse sentido, provavelmente vamos ter também aí uma vantagem. Mas temos que dimensionar a nossa resposta para um previsível aumento da procura, que vai ser generalizado, e portanto, importa ter medidas a funcionar que possam reduzir esse risco. Cada atividade deve adotar soluções que permitam minimizar a disseminação da doença. Caberá também ao governo dotar o país da capacidade de resposta. Por exemplo, a questão da vacinação da gripe vai ser muito importante. Haver um reforço das unidades disponíveis, também a antecipação da época e haver aqui um foco importante naquilo que é um grupo que tipicamente tem até taxas de cobertura abaixo do que seria desejável, como são os profissionais de saúde. Portanto, vai ter que haver aqui uma campanha importante também nesse sentido. E mais uma vez, reforçar aquilo que é a resposta do ponto de vista dos recursos humanos. Já assistimos aqui a algumas verbas, até de valor relevante, para reforço das unidades de cuidados intensivos, a aquisição de ventiladores. É importante complementar isso, naturalmente, com profissionais para essa área, mas uma pandemia deste género resolve-se a montante dos cuidados de saúde. É evidente que as pessoas que adoecem têm que ter uma resposta e não podem ficar sem capacidade das tais unidades de cuidados intensivos ou da ventilação, mas uma pandemia resolve-se a montante de tudo isto, resolve-se reduzindo a disseminação de doença e, portanto, reduzindo o número de casos. E para isso são precisas medidas de saúde pública. É preciso ter uma estratégia muito, diria, agressiva de identificação rápida dos casos suspeitos, o seu diagnóstico, a sua colocação em isolamento e mecanismos que permitam fazer o inquérito epidemiológico de forma muito célere, por forma a que os seus contactos também sejam colocados em quarentena. Houve aqui uma maior flexibilização nos processos de contratação de recursos humanos, mas aparentemente isso acabou por estar quase circunscrito à realidade hospitalar, o que é difícil de perceber. No que toca à parte pré-hospitalar, ou seja, neste caso para a saúde pública, houve aqui alguma tentativa de recrutar voluntários em diversas instituições e também de colocar alguns dos internos do ano comum a colaborar na realização dos inquéritos epidemiológicos. E, portanto, é uma solução que pode ser útil para remendar um problema de forma, se calhar, rápida, mas que, para além de não ter o volume necessário, não é uma solução perene. E, portanto, o que importa neste momento, e atendendo a que provavelmente vamos ter um inverno difícil, era recrutar pessoas, efetivamente, para ficarem a trabalhar nesta área, e não apenas cedendo algumas horas, como é o caso dos recursos que foram mobilizados agora, inclusivamente com alguma perplexidade nossa, em regime de voluntariado, ou seja, esta situação não se compagina com recurso a voluntariado, quer dizer, não me passa pela cabeça que se houver um problema numa escala de um hospital em que falta um cirurgião ou um anestesista, se vá pedir voluntários, não é? Quer dizer, esse recrutamento não funciona dessa forma. E, portanto, não percebo porque é que na saúde pública há de ser esse o expediente. Mas, na prática, era recrutar aqui, de facto, uma força de trabalho importante, que pode ser uma força de trabalho multiprofissional, e há de facto, os exemplos dos médicos que não têm colocação, por exemplo, na sua formação específica, portanto, nas vagas da especialidade, e que podiam eventualmente dar aqui um contributo interessante, dando-lhes alguma formação, naturalmente. O mesmo dizer em relação a recursos humanos na área da enfermagem, e até, diria, para fazer, por exemplo, a vigilância ativa, poderia haver aqui a contratação de pessoas que, com alguma formação adicional, precisam é de uma capacidade quase ao nível de um call center, enfim. E, portanto, se nós conseguirmos dar formação a estas pessoas, seguramente que estes profissionais, até mantendo-se ao serviço, iriam rapidamente diferenciar-se e poder dar um contributo muito mais útil e muito mais ágil para resolver o problema e que, seguramente, no inverno nos iriam e vão ser muito úteis. Eu acho que o alarmismo ou o pânico não nos acrescentam valor, ou seja, não nos vão resolver nada. E, portanto,
acho que tem que haver aqui uma percepção de que durante algum tempo vamos ter que adotar medidas e vamos ter que conviver com isto, não é? Nós sabemos que há, diria aqui, uma de três soluções definitivas para o problema. Uma delas passa pela existência da vacina e, portanto, a nossa capacidade de fazer com que as pessoas não adoeçam. Outra, que tem a ver também com a aquisição da imunidade, mas desta vez pela via natural e não pela via da vacina, ou seja, a tal chamada imunidade de grupo que possa ser adquirida se um número suficientemente elevado de pessoas tenha tido contacto com a doença e tenha desenvolvido a capacidade de ser imune para essa doença. E pelos dados que temos, principalmente à custa de estudos serológicos, estamos muito longe, mesmo nos contextos em que a doença circulou de uma forma mais abrangente, estamos ainda bastante longe de atingir níveis que permitam a imunidade de grupo. E a terceira solução seria uma cura para a doença, ou seja, nós melhorámos já bastante a nossa abordagem terapêutica dos doentes, mas ainda não temos verdadeiramente uma cura. Temos alguma capacidade para melhorar o desfecho de alguns doentes em algumas situações, mas não temos ainda uma cura absolutamente eficaz. E, portanto, como não temos nenhuma dessas três soluções, a vacina, a imunidade de grupo ou a cura, esta realidade vai nos acompanhar durante algum tempo. E, portanto, tem que haver aqui um equilíbrio entre aquilo que é a nossa atividade, a nossa rotina que existia naturalmente antes da pandemia e conseguir que isso possa continuar a acontecer, mas com estas adaptações agora que são necessárias. E, portanto, acho que, apesar de tudo, passados estes meses, já muitos de nós conseguiram adaptar a esta nova realidade, como já referi, e portanto, é uma questão de o encarar como uma necessidade, precisamente para ultrapassarmos este período, e seguramente que o inverno vai ser uma altura difícil, com a retoma também da atividade letiva, com o regresso às aulas, portanto, é muita gente a mobilizar-se, e portanto, tudo isso vai seguramente ter um impacto, e nessa altura vai ser muito importante que já estejamos todos perfeitamente capacitados daquilo que cada um de nós deve fazer para reduzir a disseminação da doença.